Hold up. Posto médico militar. Como juntar aqui? Meu peito. Deixa eu descer. Enfermeira. Alguém pra me ajudar? Olá? Tem alguém aí? Medicamentos, alimentos. Alimentos. Muito foda. Batata na minha cara. Parece até brincadeira isso. Olá? Tem alguém aí? Olá? Droga, eu não me lembro de nada. Tem alguém aí? Olá. Olá. Tem alguém aí? Cadê o pessoal, mano? Oi, você poderia me ajudar? Oi, o que você tá fazendo? Sai! Meu Deus. Meu Deus. Me desculpa. Ai, tô sangrando, cara. Me desculpa! Eu não queria ter feito isso. Oh, não! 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 Não, não! Não! Não, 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 não! Não, não! Por favor, não me mata! Donai! Donai! Falou qualquer coisa! Que houve, cara? Por que eles me atacaram? Eu vou pegar isso. Não entendi, cara. Eu não fiz nada. Eu vou pegar isso tudo. Eu não quero ficar mais nem um minuto nesse lugar, cara. Não quero ficar mais nem um minuto, nem um minuto. Vou sair daqui. E aí galera, tô começando aqui mais um vídeo. E no vídeo de hoje, nosso primeiro episódio da nossa série The Creeping Dead, galera. E no vídeo de hoje, galera, nosso primeiro episódio, não sei o que vai acontecer, né? Mas vamos lá, né galera. É, pra quem não sabe, a gente tá usando o modpack The Crafting Dead, galera. É bem da hora mesmo. Por enquanto eu tô só ainda, não tem nenhum outro player online e algo do tipo. Então é isso, galera. Eu já vim pra essa torre pra poder começar o vídeo em alguma torre. É, algo do tipo assim, que já tivesse loot, pra
não começar do zero, entendeu, galera? Para não ter que morrer bastante até chegar numa torre. Então, vamos começar rapidão aqui. Deixa eu pegar as coisas aqui. Medpack. É, acho que é Medpack o nome disso. Olha, esse aqui é uma boa que dá para fazer arame. Com esse aqui é um saco de arame. É o que é bem da hora mesmo. Bom, por enquanto, até agora, nada de arma, né, cara? Arma zero. Eu tava pensando em ir pra ali, mano. Só que eu vou precisar levar esses blocos de terra para eu poder tampar a entrada da casinha. Vamos lá, que tem uma cambada ali. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E tampei. Boa. Great Small Pack. Boa. Eu tava precisando de uma mochila. Deixa eu ver como é que ela ficou. Olha, ficou da horinha. Ah, não, velho. A mochila de ursinho, mano. Vai tomar banho. Galera, pra quem não sabe, a série vai ser no estilo Apocalipse Zumbi. O que é algo. Ah, boa. Agora. Mano, só tá vindo isso. O que vai ser algo bem interessante. Deixa bem da hora mesmo. Esse tipo de série. Eu acho bem interessante mesmo, ainda mais porque eu sou super fãzaço da série The Walking Dead. Daí vem o nome, né? The Creeping Dead. E eu quero chegar naquela outra torre, mano. Antes de eu ir pra essa prisão, porque eu só quero ir pra. Droga, não tinha visto aquela cambada, mano. Mano, eu tenho que correr. Corre, corre, corre. Ah, não contavam com minhas astúcias, mano. Mais outra. Golden Peach. Vamos ver aqui. Super, só nada de arma. Opa, ao menos uma coisa, velho. Uma coisa. Tava precisando disso. Agora pra onde eu vou, mano? Eu preciso pular na água. Não, mano, eu não fiz isso. Ai. Por um segundo eu pensei que eu tinha quebrado a perna, velho. Por um segundo eu jurei que eu tinha quebrado a perna. Agora eu tenho que correr, velho. Correr bastante. Droga, não vou ter o suficiente. Morre, zumbi! Primeiro zumbi morto da série. Deixei fechadinho, tudo bonitinho. Opa! Água, mano! Água é bom. O nível de água aqui baixa muito rápido. Parece até que eu tô jogando hardcore, se isso fosse comida. Vamos lá. O que é isso? Mano, acho que eu tô ficando. Eu não tô a fim de abrir uma loja de bolsas, mano. O mod pack só tá me mandando bolsas, esse tipo de coisa. Sei que era um buraco. Mano, eu não sei o que mudou. Eu lembro que morfina é bom também, nesse caso eu quebrei a perna. Mano, meu sonho era que viesse uma arma. Ai, velho, só fui eu falar. Veio a paradinha aqui com bala. Deixa eu me organizar agora. Ah, mano, boa, já vou começar a ajeitar umas coisas aqui. Vou botar um silenciador nessa minha paradinha aqui. Dá pra botar isso nela? Não dá. Dá pra botar o que mais? Esse aqui é o mesmo disso. Acho que só, velho. Ela tá com silenciador, o que é bem interessante. Vou colocar um desse aqui pra ela subir menos. Ah, boa, cara. Vou botar uma mira nela também. Vai ficar bem da hora ela. Vamos ver como é que ela ficou. Olha, mano. Virou um sniper isso, velho. Só falta as balas, né, velho? Essa aqui tem quantas balas? Tem zero bala? Deixa eu ver. M9, M9. Aqui tem 15 balas. Eu tenho 15 balas dela. Pronto, recarreguei. Aqui eu tenho bala dessa. Deixa eu dar um reload. Não tenho. Mas quando conseguir, eu já tenho uma arma bem potente já, mano. Enquanto isso, eu vou com meu humilde pé de cabra, velho. Eu acho que dá pra subir aqui em cima, cara. Acho que dá pra subir aqui em cima. Isso é algo bem da hora, né, mano? Eu tô bem feliz com essa série mesmo, galera. Porque é uma série que há muito, muito tempo mesmo eu tava querendo fazer. Pra você que é velho inscrito do meu canal aí. Se eu não me engano, parece que foi o terceiro vídeo do nosso canal. Foi um trailer do que eu queria fazer. Que foi essa série. Mano, tem tipo assim, tem um ano que eu quero fazer essa série. Vai fazer um ano que eu quero fazer essa série. E eu nunca consegui, faltava tempo e tudo mais, e várias outras coisas que atrapalham bastante. Eu não tava conseguindo, galera. E pra quem é inscrito e olha lá no meu canal, os primeiros vídeos do canal, vai ver lá que essa, digamos que seja a série dos meus sonhos, velho. Que era uma coisa que eu queria fazer há muito tempo e
muito bom eu estar conseguindo, estou muito feliz com isso. Ah, mano, eu quero chegar naquele outro lado lá, só que eu tô com medo de pular e quebrar a perna, velho. Acho que não, é loot de ouro, não vai ser tanta coisa boa. Melhor eu seguir em frente, já tem dois zumbis aqui, eu acho que nem... Opa. Ui, ui, descarga. Corre. Droga, sangrando, beleza. Ótimo. É uma delícia o cara ficar sangrando. Muito bom. Muito bom, né? Você não tinha o que fazer, você inventa de sangrar. Ah, velho, tem que achar uma torre. E pedir pra Deus pra que lá tenha, né, velho? Nível de sangue abaixa muito rápido, mano. Olha um pedaço do mundo ainda que não tá gerado. Ali tem uma torre, ali tem uma torre. Lá vai ser minha salvação, mano. Eu não quero usar arma. De jeito nenhum eu quero usar arma. Por enquanto, não. O problema da arma é que você dá um tiro. Não compensa o zumbi que você mata. Você mata um, vem um milhão. Bloquinho de terra aqui pra eu poder entrar dentro da torre e tampar. Mano, eu tô com 38 meu nível de sangue. Tem bandagem? Não tem, tem medpack. Droga, mano! O zumbi me matou, velho! Filho da mãe! No primeiro episódio! Eu odeio esse zumbi, cara. Olha, galera, vocês podem ver aí que eu também mudei minha skin, o que ficou bem interessante mesmo, da hora. Ah, mano, eu tava usando medpack, zumbi, filho da mãe. Sem graça, acabou com a graça do vídeo. Não, aí que é mais da hora mesmo. Mano, eu sou muito novo, eu morri pro zumbi no primeiro episódio. Ah, velho. Ah, velho. Você mata um, vem um milhão, mano. Ah, eu tava acostumado com o zumbi do Minecraft. Ah, sangrando de novo, velho. Putz grila, mano. Putz grila. Tá ficando de noite, mano. Vou precisar de um lugar pra passar a noite. Meu Deus, eu sou muito noob, velho. Eu sou um lixo. Quebra, quebra, quebra. As técnicas aprendidas com samurais, né? Essa técnicazinha aqui de pegar uma terra e tampar aqui. Ah, mano, já vim nessa torre, não vai ter loot. Não vai. Não falei? Não vai ter loot. E eu vou morrer. Caramba. Galera, a gente vai dar um rápido corte aqui até eu conseguir me estabilizar e voltamos já já. Pois é, galera, consegui me estabilizar melhor. Andei bastante, dei um spawn randômico, né, pra eu poder nascer em outro lugar. Já tá vindo outro. Consegui pegar... Ah, cara, a skin desse cara até que não é tão feia, mano. Vamos lá. Vamos tentar não passar vergonha depois do corte do vídeo. Galera, eu tô com muita arma mesmo. O negócio é a munição, velho, que não tem. Eu descobri, galera, que se você andar no shift, fica mais difícil deles te verem. E tals. Opa, eu ia pulando nesse buraco. Eu ia pulando nesse buraco. O que é? Bandagem? Quero sim. Claro que sim. Não, carne podre não, nem compensa isso. Faz é deixar com mais fome. Opa. Cara, esse machado ele é muito eficiente mesmo, cara, pra você matar zumbi ele. Dá uma olhada em volta, que eu não quero ser pego de surpresa, né, dentro da torre. Alguma coisa de pasta. Vamos lá. É, esse roxinho aqui eu sei que é... Cara, pra que eu quero um splay, velho? Pra que eu quero um splay? Outra mochilinha? Não, a minha é mais bonitinha, preta. Minha é mais bonita, preta, mano. Agora eu quero... Droga, mano. Droga. Tem um zumbizinho. Será que eu quebro a perna se eu pular aqui? Ixi. Mano, eu tô vendo aquela água ali. Tô tentado a tentar fazer um parkour nela, mas... Não sei se vai dar, mano. Acho que eu não quebro a perna, não. Não quebrei a perna. Aonde que eu ia? Aquela torre. Vamos lá. Mano... O segredo é se ver um zumbi perto de você, você mata, porque... Mas também não perde tempo matando 1 bilhão de zumbi, porque eles te cercam e depois você vai lá e morre, né? Que é algo trágico. Mano, eu tô pressentindo minha morte. Vamos embora, mano, eu não vou nem parar pra... Vou pegar umas carninhas de porco aqui, mano. Tô carne, porco!
Vem por quê? Vem por minha vida. Vem embora. Nem vou passar naquela torre ali, porque tá cheio de zumbi atrás dela. Eu vim pra cá e os zumbis ficaram lá, velho. Tem que arrumar um abrigo o mais rápido que eu puder, velho. Só essa pelo rio aqui. Não sei se... Mano, essas coisas nada. Ah, meu Deus, essas coisas nada, velho. Droga, velho, essas coisas nadam. Essas porcaria desses bichos nadam. Eu quero esse bloco de terra. Estão muito perto de mim, cara. Muito perto mesmo. Mano, eu vou ter que achar um lugar seguro. Com água, comida, sombra e sombra fresca. Tá bom, parei a graça. Cara, te dá uma adrenalina se jogar com esse modo. Vocês não estão entendendo. Você fica muito tenso mesmo. Meu irmão tá suando aqui. Vamos lá aqui. Eu vou fazer de base essa minha torre pra gente ficar com esse vídeo por aqui, que eu também não quero fazer um vídeo muito longo. E foi. Entra o zumbi aqui. Eita! Eu pensei que essa coisa ia me bater, velho. Fica aí, seus lixos. Deixa eu tentar subir aqui, que eu sou muito parkoureiro. E boa, uma tochinha é boa. Obrigado, tocha, por você me ajudar. Ai, velho. Conseguimos passar 2 dias vivos. Mentira, morri. Então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui com mais esse... Mano, olha essas armas que eu tenho, mano. Mano, só me falta bala, velho. Se eu conseguir bala, eu tenho bala de quê? De uma DMR, velho. Eu tenho uma DMR? Não tenho. Eu tenho bala dela. Dela eu tenho bala. Galera, tudo que vocês souberem sobre esse mod, pode me ajudar aí também, que eu sou muito novato mesmo com esse. Não tô acostumado com esse mod, apesar que sempre foi meu sonho fazer uma série de zumbi. Um hospital. Vamos lá então, galera, depois, no próximo vídeo. Mas é isso, galera, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo, galera. Agradeço a vocês se você deixar o seu like, seu favorito, apoiando a série. Então, peço a vocês aí que nos ajude cada vez mais e mais. Então é isso. Falou, valeu e até a próxima.